hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da autoridade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa só PT e venha ser feliz. O Rubinho já jogou. Puxei no Mighty Ring, não puxei. Eu fiquei tentando tacar SD naquele rooting. O rooting da frente do Noether, eu tentei tacar SD. Aí eu, ó, a hora que eu fui voltar, cliquei no mapa pra voltar pra salvar o Nevrop, eu tomei o root, mano. Aí, mano, ó, aí o Nevrop já tava na preta ali sem mana, eu sabia que eu não ia conseguir chegar nele ali, já era, mano. Boa, pô, agora que eu tenho que ficar passando, cara, a situação, velho. Porra, velho. Ah! Pessoal da Ripple jogar todo mundo junto. Achei legal a ideia. Nossa, morri. Como é que eu morri? Ah, explodiu. E eu lendo o chat. E agora, o Léo tá me machucando. Eles pulam no TP e vai lá na entrada. É isso mesmo, mano. É só. É, mano, é duas box no menos dois, família. Não é difícil de pegar, mano. Três box, acho, né? Os caras só pegam então, duas box, né? Eles pegam duas? É, no vídeo que a gente viu, sim. Tá sobrando, sobrou em mim. É, foi muito rápido. Aqui, meu filho, aqui. Meu Deus. Passei. É você já. Morreu. Acá morreu. Corre. Acá morreu. Mano, eu não consegui dar sim, viado. Tá indo. Pode vir. Vai morrer. Ah, velho. Morri, velho. Meu Deus do céu. Clipa aí pra mim. Clipa aí, velho. Clipa aí. Buguei speed, velho. Porra, velho. O que divide amanhã, vamos dizer assim, sacou? Pelo SS. Sim, tô ligado. Entendeu o que eu tô falando, né? Eu pensei que tava calculando. Sim, sim. Tô ligado o que você tá falando. Eu acompanhava quando eu jogava de druida. Morreu! Foi. Acabou o bombe, filho. Acabou o bombe bem na hora. Pá, galera. Aí é zicado pra caralho, mano. Puta merda. Acabou o bombe, pô. Acabou o bombe do cara, pô. Ai, ai, ai. Será que os bichos vão morrer? Chama, porra! Chama level 1000! Level 1000! Coisa linda, gurita! Ah, foi mal. Por que não sai? Eu tô ansiosa. Morri. Quem fez isso? Ninguém. Ninguém fez nada. Não, morri! Poxa, morreu. Eu nem vi, eu só vi ele brotando o copo no chão. Quem morreu? Eu nem vi. Claimed. Pode não, pegar. Claimed é o que a gente bota no DS e aquilo que se torna claimed é prioridade, né?
Como assim? Tudo que dá pra dar claim de, no é prioridade. TR tem prioridade? É. Sim. As rank que não tá lá é porque não tem prioridade. É. Você é burro. Meu Deus. Descobri isso agora. Meu Deus, cara. Descobri isso agora. Cara, não tem como, velho. Esse cara já dropou bag e não sabe. Peguei, não. Bati quanto? Bati 800, velho. Bati 800. Foi o SD, né? É igual do Terahu, é um sim ou não. Aí você não perde um turno, né? Isso. Aí agora você joga um. Nossa senhora. Você viu o loot, Léo? Você viu o loot, Léo? Você viu o loot, Léo? Na moral. Não, vai aparecer. Foco no chute. Eu não vou dividir com vocês, eu vou ficar pra mim. Ah, foco no chute. Foda-se. Tá dando loot, hein, velho? Falou que era de novo. Puta, sei. É sua, pode usar, pô. É sua, seu dois slots aí, ó. Aqui vou abrir, hein? E vou abrir. Vou abrir. Ai, o que foi? Nice! Sou Hexer! Nice! Caralho, Dreamzão agora vai estar brabo, mano. Caralho, aqui, ó. Demais. Espectral Saddle, porra! Espectral Saddle, porra! É isso, rapaziada! Espectral Saddle! Uhul! Olha o balance, olha o balance, olha o balance! Olha o balance, olha o balance, olha o balance! Olha o balance, Brasito! Uhul! Nome Helmet. Isso. Também quero encaixar, tá te fazendo, imagina solo, se você não encaixar. Glacier Shows. Mastermind Potion, só porcaria aí, tá? Tá na live. Opa! Ice Culottes! Caiu Ice Culottes, aham, caiu. Clipa, já clipa pra nós. Clipa.